A Câmara Municipal esteve presente na cerimônia de posse do novo presidente da APAS, a Associação Paulista de Supermercados, nesta quarta-feira. Membros dos conselhos de administração, consultivo e fiscal, além das diretorias regional e distrital, também foram empossados. O empresário Pedro Lopes ficará à frente da APAS, a Associação Paulista de Supermercados, no biênio 2022-2024. Na cerimônia de posse do novo presidente, a Câmara Municipal de São Paulo foi representada pelo presidente do Legislativo paulistano, vereador Milton Leite. Olha, uma associação supermercados, ele significa um PIB de mais de 700 milhões de reais, é muito significativo. Muitos empregos no estado de São Paulo, mexe a economia aqui desse estado, emprega muita gente, permeabiliza um alimento um pouco mais barato para a população, na medida que as grandes redes vêm, são competitivas entre si, pode ofertar um alimento um pouco mais em conta para a população. Nascido em Minas Gerais, Lopes chegou a Guarulhos aos 20 anos. Em 1974, fundou com seus irmãos uma rede de supermercados. Ele já fazia parte do quadro executivo da APAS e o 14º presidente substitui Ronaldo dos Santos, que presidiu a entidade por dois mandatos. Uma sensação boa de entender que acho que eu, com a minha diretoria e o nosso conselho, fizemos o que precisava ser feito nesse período. Melhoramos a APAS nesses 4 anos, uma continuidade, e acho que a partir de agora eu descanso um pouco, fico mais tranquilo. Então, aquele sentimento também, vamos dizer, de alívio, um sentimento bom, muito positivo. Hoje aqui nós estamos montando a diretoria, a posse da diretoria do biênio de 22-24, que vai estudar e vai trazer para as lojas todas as inovações, tendências e necessidades de serviços e produtos que os consumidores necessitam. A APAS tem 51 anos de tradição e 1.527 supermercados associados, que somam quase 4.200 lojas, que empregam mais de 500 mil colaboradores. Além do novo presidente, foram empossados os membros dos conselhos de administração, consultivo e fiscal, e das diretorias regional e distrital. É uma renovação nessa associação que tem um bom diálogo com a sociedade, mas isso só não basta. Nós temos que buscar alimentos mais baratos para aqueles que mais necessitam, em especial aquela população que está abaixo da linha de fome. E essa a associação aqui representada tem um grande papel nisso, de ofertar alimento barato para a população, em especial a periferia de São Paulo. É uma associação que lida, em termos de geração de negócios no país inteiro. Movimenta a economia de São Paulo, movimenta a economia do estado, movimenta a economia do país. Então, é uma entidade de classe extremamente importante para todos nós. Eu acho muito importante que a Associação Paulista de Supermercados se organize para estar vendo como estar interagindo com as autoridades e com o público em geral para servir melhor o povo de São Paulo e do Brasil. Toda família tem o seu supermercado de preferência e a APAS congrega todos esses grandes supermercados da nossa cidade, e aqui a APAS São Paulo, com a posse do novo presidente, e com certeza a gente se sente muito parceiro dessa entidade.